something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Cheiroso, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar mais um dia de rotina de dona de casa, gente. E hoje vou mostrar o dia do meu sábado, como vai ser o meu sábado por aqui. Porque afinal, semana passada eu postei um vlog do meu sábado e vocês simplesmente amaram. Tipo, teve vários comentários legais e divertidos. E eu fico horas, gente, lendo esses comentários, que é muito legal e muito divertido. Então, vocês gostaram muito da minha rotina do final de semana. Então agora eu vim trazer mais uma rotina aí do meu final de semana pra vocês verem como que vai ser, que inclusive vai ser super diferente hoje. Já acordei, tomei café da manhã, né, também já li a minha leitura do Velho Testamento, né, que vocês sabem aí que eu estou com a meta de ler o Velho Testamento inteiro este ano. Inclusive, gente, vocês até estão me aconselhando a ler o Primeiro Testamento primeiro, mas eu já li o Primeiro Testamento, sabe? Eu já li, já estou estudando também o Primeiro Testamento. Gente, eu já li o Novo Testamento. Mas enfim, e agora do Velho Testamento, eu tô lendo porque eu nunca li ele inteiro. Eu acho que eu parei em Deuteronômio em uma vez que eu li. E eu já li ele meio picotado também, assim. Já li, tipo, Provérbios, já li Eclesiastes, já li ele picotado. Mas nunca li ele, assim, certinho, assim, na sequência. Primeiro Testamento, meu Deus, gente, que engraçado. A minha irmã tá aqui do meu lado, inclusive, né, ela veio dormir aqui esse final de semana. Marido também tá dormindo agora, né, e vocês já sabem que ele tá trabalhando de madrugada, então ele chega e vai dormir, né, enquanto a gente acorda, daí ele foi dormir. E agora, gente, nesse dia, na verdade, tem algumas coisas que a gente quer fazer. Primeiro, tenho que fazer um bolo de cenoura pra levar lá pro culto hoje, que hoje é dia de célula lá na igreja, né? Vai ser, inclusive, a primeira célula do ano. Então, a gente quer levar um bolo de cenoura, assim, bem gostoso. E eu quero ver como que vai ser, né? Porque vocês sabem que eu tô na meta de não deixar os meus bolos batumados. Tenho que fazer almoço aqui também, né? Pros bonitos aqui, né? Tanto pro marido quanto pra minha irmã. A gente também quer assistir um filme bem legal durante a tarde. Então, assim, vai ser um dia bem gostoso e eu quero que vocês acompanhem esse dia junto com a gente. E hoje o tempo tá bem propício, gente, aqui pra gente ficar assistindo um filminho. Olha que delícia. Tá bem nublado. Eu acho que lá fora tá frio, né? Porque aqui dentro do apartamento ele é bem quentinho. Mas eu acho que tá, assim, meio friozinho, assim. Então tá bem bom, né?
pra gente ficar assim, recolhidos. Olha, gente, já deixamos aqui as carnes, o frango descongelando pro almoço. E eu também já deixei o feijão de molho. Só que eu vou começar a fazer o feijão agora, porque daí depois pro almoço é super rapidinho. A gente só cozinha rapidinho o frango, o arroz, e vamos fazer umas batatinhas também. Então eu vou começar a cozinhar agora o feijão. E também a Esther já tá aqui separando também os nossos ingredientes pra gente fazer o nosso bolo de cenoura, né? Então a gente vai fazer o bolo antes e depois vai fazer o almoço. Mesmo porque como a gente quer fazer o almoço e almoçar junto com o Arthur, a gente vai fazer ele mais tarde, sabe, gente? Então vamos fazer na hora do almoço mesmo, vamos fazer lá por 1h30, que daí a gente consegue almoçar com ele e tudo mais, né? E ficar junto com ele também. Então a gente já vai adiantando as coisas aqui pra ficar mais rápido na hora de ir pro culto à noite, né? O bolo já tá pronto. E daí a gente faz o almoço depois. Vou mostrar aqui pra vocês agora os ingredientes pro nosso bolo de cenoura, gente. Que vamos precisar de 2 cenouras, 1 colherzinha de fermento, margarina, açúcar, farinha de trigo, 3 ovos e também um pouquinho de óleo. E para começar os preparativos do nosso bolo, vamos começar colocando 3 ovos dentro do liquidificador, 200 ml de óleo e também 2 cenouras médias. E vamos mexer bem até que a cenoura fique completamente líquida. Depois a gente abre e coloca 1,5 xícara de açúcar e volta a mexer. E depois sim que tiver tudo líquido e homogêneo, a gente vem e despeja numa bacia ou também numa travessa. E vamos colocar 200 ml de trigo, gente. Eu coloco meio assim no olhômetro para ir vendo quando a massa estiver assim bem macia. E grossinha também. E claro que não pode esquecer do nosso fermento, né? Então eu coloquei 1 colherzinha de fermento e fiquei mexendo bastante. Lembrando também que o meu forno já estava pré-aquecendo neste momento e depois que eu fui vendo que a massinha estava assim bem consistente, eu despejei ela na minha forma que também já estava untada. E como eu tô pegando ainda a prática do meu forno, eu coloquei aqui no meu forno por 1 hora e 10 minutos. Eu coloquei esse tempo e também coloquei em 200 graus porque eu vi o que é o que funciona aqui em casa. Mas dependendo do seu forno, se ele for muito bom, dá pra você deixar em 45 minutos que fica tranquilamente. E agora sim que o bolo está no forno, vamos começar a organizar essa baguncinha aqui que esse bolo deixou na minha cozinha para depois sim a gente vir fazer o nosso almoço. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop, the first time that you stood me up, I wasn't ready, yeah, never ready. Prontinho, gente, já terminamos aqui o bolo, também já limpei aqui toda a pia, olha, já deixei preparadinha aqui as batatas e o frango pra fazer agora no horário do almoço. E também aqui já limpei e guardei tudo as coisas dos ingredientes do bolo, né, pra não ficar uma bagunça aqui e a gente ir conseguindo se manter tudo organizadinho também. O bolo já está aqui no forno. Inclusive, nem vou mostrar pra vocês agora, vou esperar ele ficar pronto e tal, pra gente ver se ele batumou ou não, né? Mas esperamos que não. E o feijão também já ficou pronto, então agora eu vou temperar o feijão, vou fazer o nosso frango e a nossa batata. Eu acho que eu vou fazer batata frita mesmo, então vai ser mais rapidinho esse almoço. Então vamos lá. Gente, dessa vez eu usei esse tempero pronto aqui, ó, de bacon, pra temperar o meu feijão. Porque quando eu tô com pressa e também eu tô sem páprica aqui em casa, então eu prefiro usar esse daqui, sabe? Que já é mais rapidinho e também já vem com sal e tudo mais. Não é recomendado usar sempre, né? Porque é muito alto em sódio, né? Tá escrito aqui. Mas de vez em quando eu sempre uso. Olha, irmãs, vou fazer agora aqui um arrozinho. E eu quero saber se vocês têm alguma dica pra mim, se vocês sabem como deixar o arroz bem soltinho. Porque eu sinto, às vezes, que o meu arroz fica meio papado, sabe? E eu não gosto muito desse resultado. Eu já tentei fazer várias formas diferentes e ele sempre fica no mesmo resultado. Então, se você tem alguma dica aí, coloca aí nos comentários que eu vou amar saber. E o meu modo de preparo é super simples, gente. Tipo, na verdade, é normal, como eu já vi, assim, várias pessoas fazendo. Minha sogra, minha mãe faz assim. E eu não sei por que o meu fica meio papadinho, assim. Então, ó, coloco o alho, né? Coloco também um pouquinho de cebola e vou deixar fritando aqui esse alho, essa cebola no azeite de oliva. Agora que deu uma fritadinha, eu vou colocar aqui o arroz, gente. Vou colocar assim no olhômetro, porque minha irmã tá aqui, então acho que vou fazer um pouquinho mais, né? Daí eu até mexo um pouquinho assim pra eles dar uma fritadinha e venho com o sal também. Um pouquinho de sal, mexe, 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 mexe.
E daí eu coloco... A gente fez uma cagada aqui. Eu esqueci que ali naquele naquele jarro eu tinha deixado o chá. Meu pai, eu sempre deixo água ali. E hoje eu fiz chá, então daí eu fiz chá ali, eu esqueci. A Esther tá falando que pode ser que evapore o gosto, será? Eu coloquei bem pouquinho, vocês viram aí? Ai, gente, que burrice. Eu espero que dê certo, ó. Vou colocar água aqui agora. Ah, se ficar ruim é culpa da Esther, ó. Porque você que tá falando que vai evaporar o gosto. Você que errou. Meu Deus, gente, que burrice. Ai, mas o... Ah, não. Eu ia falar, o chá é doce, mas eu não coloquei açúcar. Cara, agora sim, né? Se meu arroz tava dando ruim agora, então... O arroz com chá vai ficar uma maravilha, de certo. Olha, gente, coloquei aqui um orégano pra dar um gostinho, cara. Eu espero de verdade que não fique esse gosto de chá, gente. E eu coloquei bem pouquinho. Pior que aqui eu sempre deixo com água, sempre. E hoje eu fiz chá. Ai, que burra, meu senhor. Agora eu vou deixar o arroz aqui. Espero que dê certo. Em nome de Jesus vai dar tudo certo. Hey, the player in the game. Boy, to me, they're all the same. But I'm ready. No, never ready. Yeah. Met you at a coffee shop. Had me a hello, but I wasn't ready. No, never ready. Yeah. Like a forbidden fruit. I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah. I know just what to do. Olha, gente, terminamos aqui o almoço. Olha, então ficou franguinho frito, assim, batatinha frita também, arroz e feijão, olha. Feijãozinho aqui, feijão bem simples, né? Não coloquei bacon nem nada. Mas, e o arroz, olha, gente, o arroz que eu falei pra vocês, ele fica assim, sabe? Só que depois, quando ele seca, ele fica mais durinho, isso que eu tô... querendo dizer que ele fica meio durinho. Mas enfim, eu espero que ele esteja bom, né? Porque só pela graça que aconteceu com esse arroz. Quem arrumou essa mesa, amor? E quem arrumou a mesa foi o Arthur também, né? Dar os créditos pra ele, meu Deus. Saladinha e a Esther fez o suco. Então cada um fez uma partezinha. Já almoçamos por aqui, gente. Agora a gente tá aqui escolhendo um filme pra gente assistir. Já escolhemos, fala direito. Olha aqui. Ah, garotinho. Mas quer falar assim comigo? Já escolhemos o filme há 3 séculos atrás e agora tá falando que a gente vai escolher. Não, verdade. A gente já escolheu esse filme um tempão. Inclusive, a gente só marcou da Esther vir aqui só pra gente assistir esse filme. E o nome do filme é esse daqui, ó, gente. Fazendo meu filme. Interpretado por Larissa Manoela e Théo. Meu Deus, que Larissa Manoela, meu Deus. Maria Joaquina? Bela Fernandes. Maria Joaquina, senhora! Sério? Não é Larissa Manoela? Não. Pô, então o filme deve ser ruim. Não é. Ó, oh, gente, daí a gente tava tentando faz um tempo reconectar a Amazon e não tava conseguindo, mas agora deu tudo certo, né? Então agora a gente vai ficar assistindo por aqui. Já mandando a preguiça embora por aqui, gente. Agora levantamos aqui. O Arthur já foi tomar banho pra gente ir pro culto. A Esther tá ali arrumando as coisas dela pra se vestir também depois. E agora, gente, vim tirar aqui o bolo, né, do forno. Obviamente, o bolo já tinha desligado, né? Ele só tava ali no forno mesmo. Mas eu ainda não tinha visto se ele batumou ou não, como que ele tava. E agora eu vou mostrar pra vocês. Olha só como que ficou essa massa por aqui, gente. Eu até bati assim com o garfo. Bati não, coloquei assim, ó. Pra daí, na hora que colocar o recheio, ele entrar por dentro do bolo. E eu acho que não batumou não, gente. Porque ele tá assim, super diferente. Porque quando batuma, geralmente eu tiro o garfo e o bolo sai aqui junto com o garfo, né? E eu já fiz assim, ó, várias vezes e não tá saindo. E também tá, ó, bem saindo aqui das beiradas, tá vendo?
Tá bem... Nossa, parece que tá bem fresquinho assim o bolo. Então eu acho que essa massa ficou bem gostosa. Mas eu vou fazer agora a cobertura. Vou fazer com creme de leite e Nescau mesmo. Então vou misturar e vou derramar aqui por cima. Vai ser bem simples mesmo. Olha, gente, então eu coloquei aqui um pouquinho de leite, creme de leite e o Nescau. E agora eu vou ficar mexendo eternamente essa misturinha aqui. Que essa vai ser a cobertura do nosso bolo, né? Eu tô sem leite condensado aqui em casa, então por isso que eu tô fazendo assim. Porque geralmente eu faço com leite condensado mesmo, né? Eu acho que fica até mais gostoso. Mas como eu estou sem, porque eu usei pra fazer o brigadeiro que a gente tava comendo, então daí agora eu vou fazer a cobertura só assim mesmo. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many... Sério, que coisa mais linda que ficou esse bolo, gente. Nossa, tá com uma cara assim, de que ele é bem apetitoso. Você tava falando com a Esther que, na verdade, não é muito comum a gente ver o granulado no bolo de cenoura, né? Geralmente é só a cobertura de chocolate mesmo. Mas meu marido, gente, ele é uma formiguinha e ele ama, ama, ama demais granulado, entendeu? Então, todo bolo de cenoura eu tenho que colocar. E ainda mais que é o bolo preferido dele, né? Arthurito já tomou banho por aqui. E, gente, esqueci até de falar pra vocês sobre o arroz. Olha, não deu diferença nenhuma no gosto, assim. Eu não senti, você sentiu? Ai, melhor também não, né? Você come arroz, o almoço ainda relaxa, porque você tomou um chazinho junto. Ai, Arthur, não tá vendo? Meu Deus. Eu nem falei pra ele, inclusive, que eu coloquei. Eu só falei no final, perguntei se ele sentiu alguma diferença. Ele disse que não. Enfim, pelo menos já ganhei o dia que meu bolo deu certo, entendeu? Tá bonito, acho que tá bem gostoso também. Então, já tô bem feliz. Agora a Esther foi tomar banho, então eu vou ali arrumar o look que eu vou ir pra igreja hoje, né? Pra célula. E depois vou ir tomar banho também, porque a gente já tá na hora. A gente vai... na verdade, a célula que a gente vai hoje é na casa do pastor. E não é aqui perto da nossa casa. Então, demora pra chegar lá. E a gente também vai dar carona pra alguns irmãos lá da igreja. Então, por isso que a gente tem que sair, assim, bem antes. Pronto, já estou aqui no banheiro, gente. Vou tomar banho aqui agora pra gente já começar a se arrumar pra ir pra igreja, né? Pra ir pra célula, gente. Eu sempre fico falando pra ir pra igreja, mas é pra ir pra célula. E a célula não é na igreja. Então, ó, já escolhi também o meu look que eu vou vestir. Depois eu mostro pra vocês, mas vai ser um look, assim, bem diferente, que fazia muito tempo que eu não vestia, porque fazia muito tempo que não fazia frio. E agora tá frio, assim, o dia todo. Então, vou vestir um lookinho de frio, né? Que eu tava até com saudade. E agora eu vou lavar o cabelo também. Inclusive, eu fiquei de pijama o dia todo, né, gente? Que vergonha vocês me vendo aí de pijama o dia todo. Mas é porque realmente, quando eu fico em casa, assim, tranquilo, eu geralmente fico de pijama mesmo. Então, e relevem. Agora vamos lá tomar um banho, então. But why didn't you call? Banho tomado por aqui e agora eu vou tirar a toalha do cabelo pra gente secar ele e fazer a chapinha. Pronto, agora que eu já tô com o meu cabelo escovado, lavado e hidratado, gente, antes de vir com o secador e a chapinha pra finalizar ele, eu passo o meu tônico poderoso, este daqui, ó, da Gold. Gente, ele é maravilhoso porque além de ele acelerar o crescimento, né, que é essa a função do tônico, ele deixa o seu cabelo forte, sabe? Ele previne muito a queda, se você tem problema com queda, problema com o cabelo caindo toda hora, ou quando você penteia o teu cabelo cai muito na escova, o tônico ajuda e auxilia muito em relação a isso, gente. E eu já tenho reparado muita diferença também das minhas entradinhas no meu cabelo. Vou deixar uma foto aí pra vocês verem do antes e do depois, sabe? Já faz 2 meses que eu tenho usado o tônico e eu tenho visto muita diferença nas minhas entradas, gente, sério. E também ele faz com que o seu cabelo cresça saudável, sabe? Porque não adianta a gente ter o cabelo muito comprido, mas ele está com a ponta toda rala, com as pontas ressecadas. E o tônico ajuda justamente nisso, fazendo com que o seu cabelo cresça forte, com que ele cresça saudável. Se você quer comprar um tônico poderoso,
poderoso assim como eu pra ter o crescimento mais acelerado no seu cabelo, eu vou deixar o link na descrição com desconto, tá? Pras minhas seguidoras amadas, então só clica aí no link da descrição e correr garantir o seu. E a aplicação é super simples, gente. Você vem com o seu couro cabeludo limpo, depois que você toma banho, sabe? Tem que ser com ele limpo, porque assim ele vai agindo até a sua próxima lavagem. O couro cabeludo, ele vai absorver esse tônico e ele não fica com o cabelo pesado nem nada, sabe, gente? Fica com o cabelo completamente normal, olha. Passa bastante assim na tua raiz. Depois que você passou, você vem com as mãos assim e fica massageando bem de levezinho assim. Prontinho, agora que o tônico já está aplicado, toda vez que eu lavo meu cabelo, eu já venho e aplico ele imediatamente, sabe, gente? Já vira um costume. E ele dura muito, olha, eu falei pra vocês, né, que tô usando há 2 meses e, tipo, tá aqui ainda. Então, ele dura tranquilamente, assim, por uns 6 a 7 meses, assim, de boa. Então, agora, gente, vou secar ele normal e vou fazer chapinha ele normalmente, sabe? Pronto, agora que eu apliquei o tônico poderoso, já sequei o cabelo, fiz chapinha, gente, ó. Até fiz um enroladinho aqui nas pontas, bem de leve mesmo. Vou escovar o dente e vou ir me maquiando no carro, porque não vai dar tempo, gente, de eu me maquiar aqui em casa. Lá a gente também nem vai com o nosso carro, vamos com o carro do pai do Arthur, que é bem maior e mais espaçoso. Vou escovar o dente aqui e vamos correr. Olha o look aqui, gente, eu ia mostrando pra vocês, só ignora, tá? Esse varal aqui cheio de roupa, mas olha, coloquei bota... É, coletinho assim e também essa blusinha preta por... É o famoso look do pinguim. Que look do pinguim, amor? Arthur também tá tudo de preto, minha irmã também tá tudo de preto. Já voltamos aqui pra casa, pessoal, já voltamos da célula. E daí agora a gente tá voltando a assistir o nosso filme, né, que a gente tava assistindo antes de ir, só que não deu tempo da gente terminar, porque a gente teve que se arrumar e tal. Então, Nenequim tava ali fazendo pipoca, né, amor? Uhum. Pipoca, suquinho aqui, pra gente... O que, que você fez aqui? Nescau. Ah, Nescau? Nesse copo? Ai, que certo. Daí agora a gente vai voltar aqui e assistir o filme. Gente, uma pausa pra falar do bolo. Gente, como esse bolo tava gostoso. Arthur já foi até pegar o bolo. Vou mostrar. Gente, esse bolo não batumou. Graças a Deus, deu tudo certo. Tudo de gostoso, né? Vocês gostaram? Olha, gente, ele não ficou tão altão, mas ele ficou, assim, muito fofinho, assim, né, mão? Uhum. Ficou bom assim? Meus amores, estou aqui para finalizar o vídeo junto com vocês. A gente já terminou de assistir o filme. Inclusive, o nome do filme é... Como que é mesmo? Fazendo o Meu Filme. Fazendo o Meu Filme, que a gente assistiu na Amazon da Bela Fernandes, né? E eu e a minha irmã, a gente gostava bastante da Bela Fernandes e tal. E de vários personagens que tinha no filme. Mas a gente, depois de assistir esse filme, ela odiou. A gente gostava, só que depois... Gente, tipo, a gente continua gostando dos atores, né? Só que, gente, esse filme é muito ruim. A gente não gostou desse filme. Péssimo. Nossa, tipo, a gente assistia assim... Acaba, pelo amor de Deus!
1 hora e meia. Isso, eu tinha 1 hora e meia. Gente, a gente não gostou desse filme. A gente achou muito sem graça. O ator que era o galã, assim, ele era muito chatinho, assim. Tipo, ficava com uma carona de mango, assim, o coisa inteiro. Não gostei, gente. Não gostei desse filme. Então, tipo assim, não recomendo. Mas assistam aí pra vocês verem o que vocês acharam aí desse filme. Ele é um filme teen, assim, né? Então, explica pro povo o que é mongo. Que nem todo mundo é de Curitiba. Ah, verdade. Mongo é tipo uma pessoa que fica meio assim, tipo... É meio tonto. Tontinho, assim, sabe? Mas, tipo assim, é um filme teen, assim. Não sei nem se faz o estilo de vocês, mas é um filme de adolescente e tal, da escola. Eu e a Esther, a gente gosta muito desse estilo de filme. De adolescência, escola e tudo mais. Teens, assim, filmes teens. Só que a gente assiste todos, a maioria a gente gosta muito. Só que esse a gente realmente não gostou mesmo. Enfim, gente, essa foi a nossa noite, nosso dia também. Mostrei cada detalhezinho aí pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Também, se gostou, deixa muito like, pois me ajuda demais, porque o YouTube entende que vocês estão gostando do vídeo, entrega pra mais pessoas também, entendeu? Daí cada dia mais o canal vai aqui crescendo pra honra e glória do Senhor Jesus. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!